Da, da, do, da, Pop, do, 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 hello, hello, hello! Good all right, all right, all right! Oops! Hold on—is second going Good evening, ladies and gentlemen. Okay, okay, okay. Are we on? Let's see. All right, all right. Yeah. Hello, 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 ladies and gentlemen. Good evening, good evening, good evening. What a wonderful and chilly night right here in Belo Horizonte. Hold on. Yeah, there you go my friend good evening i am leonardo late and welcome as you can see here on the screen good evening welcome to the live lesson sit back relax and enjoy the ride let's uh, let me see if i can see the chat here okay okay hey now the first question to you is can you hear me well? Can you see me well? Can you see my screen? Yes, is the audio getting there? Can you get my audio? Let's see. Let me know if you can get my audio. The audio is the most important thing here today. All right, mais uma vez. Seja bem-vindo, seja muito bem-vinda a mais uma live lesson aqui no canal do Mairo Vergara. Para aqueles que não me conhecem ainda, I am Leonardo Leite. Lá do canal Agora Eu Falo Inglês. Aqui também, on YouTube. Eu tenho alguns... Perfect, perfect, yes, good, great, yeah. Alright, I'm excited about this. Perfect, good... Good. Bom, algumas alguns avisos, alguns avisos e que eu aprendi através dessas lições, ok? Vocês vão ver a minha tela, minha, a minha tela aqui, assim, eu acho que deve estar aqui ou aqui. A tela está aqui, ok? Tá aqui em cima ou aqui assim, não sei. <laughs> ah, está aqui, ó. Está aqui, ó. Atenção, ela está aqui, ó. Aqui. <laughs> acho que sim. Acho que é isso. Anyway, alguns avisos para vocês. O primeiro aviso é o seguinte: se a sua tela ficar embaçadinha, fica, é, é por causa da transmissão. Pode ser tanto na sua ponta quanto na minha, mas ela, essa transmissão não será interrompida. Pode ficar um pouquinho igual quando você está assistindo um vídeo no YouTube de repente ele fica meio embaçado. Se ficar muito tempo é muito simples. Você vai aí na, na engrenagemzinha debaixo da, da tela. E muda, sai de 720p e passa para 460 ou 430, acho que é 430, passa para 430p. Você diminui um pouquinho a qualidade e ela vai ficar nítida novamente. All right, do that. Um outro aviso que eu tenho para dar para vocês é o seguinte: this magic story. Eu, eu tenho agora, na verdade, essa já é a terceira magic story que nós fazemos aqui no canal. E algumas pessoas me perguntam: "Você tem que, você tem que é, assistir as, as anteriores para fazer aqui a essa?" Olha, não, não, não necessariamente, OK? It's possible for you to enjoy this lesson and learn aprender alguma coisa with this lesson, mesmo não tendo visto as outras. As historinhas que eu criei para fazer as magic stories agora no começo, elas são bem facinhas e eu recomendo, caso você ainda não tenha assistido as duas anteriores, que você assista. Por quê? Porque hoje nós vamos praticar com uma, com uma das stories que nós passamos da, da, da primeira ou da segunda vez, se não me engano, da primeira vez. E nós vamos ter uma prática com ela diferente e você vai entender a última parte da Magic Story, que chama-se. Grammar practice. Ai meu Deus, vamos falar de grammar? Não. Nós vamos na verdade alterar o tempo verbal dessa história. Nós vamos trabalhar com a alteração de tempo verbal para você, para sua cabeça entender e acostumar com a necessidade da mudança de, de tempo, sem você precisar ficar traduzindo. Isso é treino, isso é músculo, isso é exercício. Você deve fazer muito. Esse tipo de exercício para você ficar acostumado, alright? It's not possible to start talking in English just by looking at me here. You stare at me in this lesson here and don't do anything. It's impossible to acquire fluency in English without practicing, without listening, and without opening your fucking mouth to speak up. Okay? Alright. Good. Então. Se você perdeu as lições anteriores, por favor assista lá. agora, a melhor forma de você não perder nenhuma lição neste canal, nenhuma live lesson neste canal, você deve se inscrever aqui embaixo, Ok no, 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 na descrição do vídeo você tem all the links, all the necessary links, todos os, Links necessários que você precisa clicar e se cadastrar. O primeiro deles, um dos melhores que eu acho, é a lista de e-mail. É a lista de e-mail, cara. Que e-mail você recebe, e-mail você lê, e-mail você olha todo dia. Alright? E todas as vezes que nós tivermos, nós tivermos aulas aqui, você será notificado. E será notificado com antecedência. Alright? right? So it is very very important that you subscribe to this list. O segundo link. Eu acho até que a Ana Luísa vai passar aí no chat o link para você se cadastrar on the Telegram app. O Telegram é igualzinho, é igualzinho, igualzinho, igualzinho o WhatsApp, só que muito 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 melhor. E o Mairo tem um canal não é um grupo, é um canal de informações dentro do Telegram. E basta você clicar nesse link se você não tem o app, você vai poder baixar o app e, e você será notificado como eu fui ontem. Quem viu o meu Instagram ontem, que eu mostrei o meu relógio, mostrei o meu relógio apitando, é, dizendo que pelo, pelo Telegram dizendo que a aula da Érica de ontem estava começando, right? Então, pô, se vocês quiserem, entra lá no, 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 no meu Instagram e vocês vão ver. E, e por último, don't forget to subscribe to this channel, my friend, and if you want to be notified by YouTube, don't forget to click to click the bell. All right, there is a bell over there. E por último, mais uma vez e não menos importante tem, subscreva-se, subscreva-se é ótimo, inscreva-se neste canal e não esqueça de colocar o sininho, porque aí você também será notificado todas as vezes que nós postarmos um vídeo ou uma live here on this beautiful channel. Good. So, todos os avisos dados, todos os avisos dados, e... e... eu li alguma coisa... Eu li alguma coisa. O áudio da aula. Tá, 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 tá. Ok. Às vezes, eu começo a aula right away, mas algumas vezes é preciso dar essas informações. Se você acha que isto é uma in relation, I don't give a shit. <laughs> ok? This is a free lesson, my friend, and it's also a free country. You can stay here, learn with us, or not. You can just. Click on the X and get the fuck out of here. All right? Good. I'm excited today. <laughs> all, right, all right, all right. Good. Muito bem. Esta aula é uma aula, esta lição é uma aula que qualquer pessoa pode fazer em qualquer nível, em qualquer nível, desde que você esteja Se você nunca praticou inglês na vida, se você nunca viu uma aula de inglês na vida, é claro que a primeira você vai ficar perdido ou perdida. alright? Uma outra coisa que eu vejo também, em, em, quando eu vou lendo os comentários e tudo, teve uma vez que eu vi um comentário que a menina pegou e falou assim, é, mas você está falando inglês, então eu não vou aprender. For, wait, wait a second, você quer aprender inglês ou quer aprender português? Você não aprende inglês em português, my friend. Alright? Nessas primeiras eu estou falando bastante português, porque é necessário uma quantidade muito grande de pessoas que estão conhecendo este trabalho, então eu falo português, porque senão a pessoa sai correndo igual uma louca. Alright? It's ok, é normal, é comum você ficar perdido numa, numa, num. num é, num assunto que você não conhece, numa habilidade que você não conhece. Então, acostume-se a ficar perdido ou perdida durante o seu processo de aprendizagem de inglês. Ou seja, a primeira coisa que eu tenho para te dizer, se você está começando agora, no seu processo de treinamento, no seu processo de aprender inglês, é acostume-se com o desconfortável, acostume-se com o ficar perdido e acostume-se com, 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 com essas minhas falas antes de começar a aula, my friend. Because if you really, really, really want to learn something here, you're gonna stick around and you're gonna watch this to the fucking end, okay? Because this is really good. This is really good practice. All right, now, if you have no idea, absolutely no idea what, what I'm talking about, stick around, because you will eventually understand what I'm telling you, all right? Ha! Okay. Okay, good. By the way, down below, down below this video, you have a link with a PDF, with a PDF of this lesson. Logo aí abaixo tem um link with the PDF of this lesson. Com o PDF desta lição. Alright? E muitas pessoas já perceberam que você pode baixá-lo antes. Então se você tem o PDF aí com você, nem o vídeo e nem o chat você precisa. Alright? All you gotta, all you gotta do is listen to me talking to you. Alright? Good. Are we ready? Alright. <laughs> yes. I swear a lot. Uh, okay. Okay, good. Good. So, now pay attention. Vamos começar com o reading. And in this and in this lesson, let me let me put this lesson here. All right? Bom, é muito importante que você entenda que essa lição nós já tivemos. Escreva aí no chat quem é que já viu essa essa lesson, Meet Jeremy. Vocês já viram essa lição, Meet Jeremy? Yes, no. Você pode escrever aí no chat que eu dou que eu posso que eu posso dar uma posso dar uma olhadinha que eu deixei meu celular aqui. Porque here on my screen I only see what it's what it's important. All right? Então se você já se você já viu essa lição, let me know. Let me know. Alright? Ok. Me, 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 me. Eu, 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 Yes? No, yes, no, yes, no. Eu já vi. para paraná. Ok. Essa lição ela vai ser importante. Você, você vai ter que fazer essa lição depois de ter feito a primeira. Me, Jeremy. Why? Because you need to understand this story, and it's a fucking simple story, okay? Very, very, very simple, very easy, and the vocabulary of this lesson is back there, on uh, on, on lesson on magic story one named Meet Jeremy, okay? It's very important that this story is stuck in your mind. It, you know, English is much easier anyway, but it, it's got to be stuck in your mind so that you can practice the change of verb tense. All right. So this reading, in this, re I'm going to do this reading really, really fast. All right. I'm going to do this reading fast, and then we're going to move on to. The change of verb tense. Eu do vou falar de vocabulary. So if you notice, if you nota, nota aí no, no PDF, there is no vocabulary explanation. Por quê? Because the, the vocabulary explanation is on lesson one, magic story one, and you can get it here on the channel later. All right, good. So let's take a look at this reading, really cool. All right, Ana Luisa Alchemy. This is the reading. <laughs> okay, here we go. We're gonna start right here. Okay? Good. Now, eu sei que a minha cara está aí num pedacinho. Don't worry about that. Okay? Don't worry about it. Because you have there on your PDF. Você pode baixar o PDF e agora você vai ter o texto. Okay? So fica não fica preocupado ou preocupada que a minha imagem tá na frente de algumas frases ou palavras all right good here we go jeremy is a boy who lives in des moines washington he's 16 and he lives in a nice house with his family he has a brother and a sister josh and amanda josh is 21 and amanda is 18 his parents are steve and anna steve is an entrepreneur and anna is a yoga instructor they are the thompson family they all live in a house very close to the sea. Jeremy is a student. He goes to Mount Rainier High School in Des Moines and he is a sophomore. He loves basketball. Actually, he practices basketball in the school JV basketball team. Jeremy likes going to the movies, riding his bike around town, and playing the guitar. But his favorite thing in the world, you know what it is? It's ice cream. Yeah. Jeremy is a typical teenager. Every day, he gets up at six, gets dressed, has some breakfast, and takes the school bus. He starts school at seven. He starts school at seven, and he stays at school until five because it has basketball practice. At 5:15, his sister picks him up at school, and they go home. Right? Good. In the first lesson, na primeira lesson. Você fica com essa história pregada na cabeça because they start asking you questions, questions, questions about the story. Okay? For example, where does Jeremy live? How old is Jeremy? Does he have a brother and a sister? How many brothers and sisters does he have? What are their names? How old is his brother? How old is his sister? What about his parents? What are their names? Right? What does Steve, his father, do? What does Anna, his mother, do? Right? What does Jeremy do? Where does he go to school? What grade is he in at school? What is he? What, what kind of sports does he like? Very good. Does he practice school in at school? Does he practice basketball at school? Good. What does he like doing in his free time? Yeah, he, he, what's his favorite thing in the world? All right, what does he do every what time does he get up every morning? What does he do after he gets up? What time does school start? How late does he stay there? Why does he stay at school until five? And how does he get back home? Okay. I asked the questions very quickly. Eu fiz essas perguntas bem rapidamente. Eu sei que pra quem não viu ainda, pode ficar, oh my god! Todas essas perguntinhas estão descritinhas, feitas, gravadinhas lá on the first lesson. Alright? Good. So now. Eu vou fazer uma coisa bem devagar para você acostumar a fazer esta transição. All right? Fazer essa transição. Okay. How old is Jeremy? He's 16. Where does he live today? In Des Moines, Washington. In what kind of place? Does he live in a house? Does he live alone? Who does he live with? Family. How many brothers and sisters does he have? One brother and one sister. What are their names? Josh and Amanda. Pausa aqui para. que você perceba, entenda a importância de você focus here. OK? Agora não é a hora do chat. Não adianta você responder essas minhas perguntas on the chat box. Lembre-se, <coughs> excuse me. Lembre-se que o importante não é você me dar a resposta correta, o importante é você falar a resposta e se ela vai estar correta ou não, não importa. Por quê? Porque na hora que eu te faço uma pergunta e você responde ela rapidamente, igual você, mas você vai conseguir responder mais rapidamente do que no chat. OK? O que você estará treinando é a sua escuta e a sua fala. Então, imagine yourself, OK? Imagine-se com isso no ouvido e você sem estar lendo nada, sem estar vendo nada, e você vai escutando eu perguntar e você diz, uh, Des Moines, Washington, uh, he's 16 uh, lives with his family in the house, um, a brother and a sister, Josh and Amanda. Um, His parents are Steve and Anna. Steve is an entrepreneur. Entende? Pegou a manha? You have to do it. Você tem que falar. Você tem que fazer dessa forma. Senão, você nunca vai se acostumar. This is very important. Você deve se acostumar a falar desde agora. Escutando. E mais. Você não. No começo, você não vai conseguir responder. Por quê? Porque você nunca fez isso antes. Alright? Não se sinta burro ou burra ou um imbecil ou uma imbecil porque você não consegue. É porque você nunca fez. Na hora que você começar a escutar e responder, vai sair errado, vai sair gaguejado, vai sair... Não tem problema. É assim mesmo, all right? Todo mundo passa por esse processo. Todo mundo que consegue falar inglês today hoje is able to do it because he or she has made many mistakes before, all right? Então, se você não consegue, don't worry. Ah, Léo, mas como é que eu vou saber se eu estou dizendo certo, falando, pronunciando certo? Você vai estar escutando. Você precisa escutar. A não ser que você tenha uma dislexia auditiva, você vai conseguir mo modular. Alright? Então, e você sempre vai escutar a minha resposta. Você sempre vai escutar a informação correta, com o som correto. Por isso que é tão importante que você look at me here in the video and speak up. Alright? Good? Okay, so what does Steve do? He is an entrepreneur. What does Anna do? She's a yoga instructor. All right. What kind of house, I mean, where exactly do they live in, in Des Moines, Washington? In a house close to the sea. Okay, it's not that important. What does Jeremy do? Jeremy is a student. Okay. Where does he go to school? Mount Rainier High School. All right. What grade is he in? Sophomore. Okay. What sports does he like? Basketball. Okay. Actually, he practices in the school team, in the school team, right? The JV basketball team. Good. And what does Jeremy like doing in his free time? Playing the guitar, going to the movies, and riding his bike. Okay, what's his favorite thing in the world? Ice cream. Okay. What time does he get up every day? At six. What does he do after that? Gets dressed, has some breakfast. And he takes the school bus. Good. What time is he at? Well, what does he do at 7 o'clock? He takes the bus. What time does school start? 7:10. How late does he stay at school? Until 5. Why? Because he has basketball practice. And how does he get to school? His sister picks him up at school. By car, okay, good. So you know this story. Now what we are going to do, and let me show you. Vou botar tudo branco aqui agora. Vou colocar tudo branco. Você, só, você vai me ver agora pequenininho aqui com tudo branco. What we are going to do now, e como é a primeira vez que isso está acontecendo para toda essa turma aqui, o mais importante é que você observe a necessidade da mudança de tempo verbal. Então, eu vou exagerar. Este exagero, eu sugiro que você faça também para que a sua mente comece a acostumar. Então, nós vamos agora pensar this situation, which is today, now, in the present. And we are going to go over. Let me see here. And we are going to go over to the past. Ten years ago. Now, I want you to imagine this story. I want you to imagine this story. Ten years ago. Dez anos atrás. Então, agora é importante. Por isso que eu acho importante você estar tá com a história do Jeremy e saber falar essas primeiras informações do, do Jeremy. Porque eu preciso que você imagine tudo aquilo que a gente acabou de ver do Jeremy e que nós já vimos há duas aulas atrás. Ten years ago. Dez anos atrás. So we are going to retell Jeremy's story in the past. E nós vamos usar. Ten years ago. Dez anos atrás. Do you remember? Dez anos atrás. 2009, okay. 2009, ten years ago, Jeremy was a boy who lived in Des Moines, Washington. Eu vou marcando aqui para vocês verem, okay. Ten years ago, Jeremy was a boy who lived in Des Moines, Washington. Ten years ago, how old was he? 16 so 10 years ago he was 16 and he lived in a nice house with his family 10 years ago the thompson the thompsons lived in a house close to the sea imagine 10 years ago jeremy was a student 10 years ago Jeremy went to Mount Rainier High School. And 10 years ago, he was a sophomore. 10 years ago, Jeremy used to love basketball. Sim, eu falei used to. Posso falar loved? Posso. Ao final, eu vou explicar a diferença. Inclusive, nossa querida Erica ensinou ontem. So 10 years ago, Jeremy loved basketball. Actually, 10 years ago, he practiced in the school JV basketball team. Ten years ago, Jeremy used to like going to the movies. or 10 years ago, Jeremy liked going to the movies. Ten years ago Ten years ago, he liked riding his bike around town. Ten, year, oops. 10 years ago, Jeremy liked playing the guitar. 10 years ago, Jeremy's favorite thing in the world was ice cream. And 10 years ago, Jeremy was a typical teenager. 10 years ago, my friend, Jeremy used to get up at six. 10 years ago school started at 7.10 or 10 years ago school used to start at 7.10 10 years ago jeremy used to stay at school until 5 because 10 years ago he used to have basketball practice and 10 years ago Jeremy's sister used to pick him up at school and they went home. Hehehe <laughs> all right, guys, let me explain this a little bit better. Alright? O que que nós fizemos aqui? Nós pegamos a mesma história, a qual você deve estar careca de saber, e nós colocamos ela num outro ponto de vista normalmente nós vamos falar esse tanto de 10 years ago. No, we're not gonna do that. Mas para o propósito do nosso treinamento, we're gonna use, we're going say 10 years ago. E se no seu treinamento você quiser usar five years ago, yesterday, 10 uh, months ago, 10 days ago, no problem. Depois eu vou colocar o bloco aqui, posso colocar várias, várias frasezinhas que vão indicar que é no passado, ok? Para você, inclusive, alterar. So, it is very important that you say 10 years ago, que você diga, 10 years ago, Jeremy was a boy who lived in Des Moines, Washington. 10 years ago, he was 16. 10 years ago, Jeremy was 16. And 10 years ago, he used to live... In a nice house with his family. Antes da gente continuar para essa prática, let me open this here for you. Okay. Ten years ago. Ten years ago, Jeremy used to live or É, let's put used to live in Des Moines. Ok? E vamos botar aqui, ten e, Opa, não. E vamos botar aqui... Vou escrever depois e mudar a cor. And ten, And 10 years ago... <laughs> acabei de ver... Acabei de ver um, um comentário aqui. Não é ao vivo, não. <laughs> Acabei de provar pra você que é o meu. <laughs> I love doing that. Okay, Ten years ago, vamos botar aqui agora. Jeremy lived in the Moines. Por que, que eu tô colocando isso aqui? Eu vou explicar pra você. Ok. 10 years ago, Jeremy used to live in the Moines, and 10 years ago, Jeremy lived in the Moines. Yesterday, Erica deu uma aula maravilhosa sobre used to, ok? E aqui, eu, eu achei legal porque eu já estava programado para dar essa aula hoje, e aqui eu queria te mostrar a diferença, ok? Jeremy used to live in the Moines and 10 years, years ago, Jeremy used to live in the Moines, and 10 years ago, Jeremy lived in the Moines. Toda vez que você quando você, o que que vai fazer você usar o used to live, used to go, used to be, used to write, used to study, used to do whatever you used to do. OK? O que que vai fazer você ter vontade de fazer o used to? É o nosso ia cantava, dançava, era, fazia, comia e não come mais e não é mais. Não mora mais. Ok? Não canta mais. Então, aqui no caso. Então, é, é muito simples. Toda vez que você quiser dizer. If, ia, era e tudo. Vai ser used to e o verbo. Então, por exemplo. Ah, eu morava. I used to live. Se você usar. Lived. Vai ser. Morou. Então, aqui, ó. Ten years ago. Ten years ago, Jeremy morava em Des Moines. Ten years ago, Jeremy morou em Des Moines. É por isso que eu não estou tão. Atre... Por isso que nas... nessas frases aqui, eu coloquei muito o past simple, normally. Por quê? Porque o que a gente precisa é simplesmente sentir a necessidade do passado, ok? Claro que vão ter várias palavras, várias frases aqui, que o melhor seria. Used to be a student. Used to go to Mount Rainier High School. Mas, para o propósito deste treinamento, no problem. Inclusive, é bom para você treinar a pronúncia dos verbos no passado. Ok? So... Tá claro isso? Toda vez que você for usar used to live, or used to go, used to be, é o era. Ia. Ok? E aqui vai ser o passado direto. OK? Good? Good? Is that clear? Is that clear, guys? All right. Good. Tá, muita gente, muita gente fica muito preocupado com os detalhes, OK? Então, toda vez que foi, ia, era, comia, dançava, pá, pá, é used to. OK? used to e o verbo e o verbo simples não precisa botar ed não precisa botar nada ok? então por exemplo eu era used to be ah, vou até botar aqui pra você ver used to be era <laughs> assim ele funcionando aqui used to be era used to go ia Uh, used to live. Morava. And that's it. Ok? All right? Pronto. É só isso que você precisa saber. Você vai ser com ING e tudo. Deixa lá para a aula da, da, da Erika. This is the most important thing. Então, toda vez que você quiser. Aí Por isso que tem várias. Por isso que tem várias. É, tem até uma música, né? Tem até uma música. É, I used to love her, ooh, yeah, but I had to kill her. Right? Muita gente acha que preci nós precisamos de uma palavra em português para traduzir essa. Ok? Used to be não é costumava ser, não. Ok? É, era, cara. <laughs> Só que o brasileiro tem uma mania de achar que cada palavra em inglês tem que ter uma correspondente em português. Não, eu preciso, não, Léo, eu preciso dizer esta palavra em português. Eu preciso, precisa, cacete, cara. Não precisa. Used to be, é era. Ok? I used to love her, I used to love her, I used to love her. Eu a amava. But I had to kill her. Mas eu tive que matá-la. Eu a amava, uh, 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 mas eu tive que matá-la. <laughs> ok? Não é eu costumava mala. Não. Alright? So don't worry about this. Não há nessa frase, nessa frase aqui, ó, 10 years ago Jeremy used to live in Des Moines. Ele morava. Há 10 anos atrás, Jeremy morava em Des Moines. Ah, mas e o used tu Não vai falar não? Não. Não tem significado nenhum aqui isso aqui em português. But in English é tudo junto, used to live, used to live. Isso aqui não é uma frase, é praticamente um verbo. Used to go, used to live, used to be. I'm not half the man I used to be. <laughs> okay. <laughs> All right. Good. <laughs> All right, so let's continue here, guys. Let's continue because we've got a lot, of, <laughs> we've got a, we've got a lot of training to do. All right, so here we go. So the first thing that you are going to do is try to retell the stories. Você vai tentar recontar essa story in the past. Jeremy was a boy who lived in Des Moines, Washington, ten years ago, and ten years ago he was sixteen. And ten years ago, he used to live in a nice house with his family. Ten years ago, the Thompsons used to live in a nice house close to the sea. Ten years ago, Jeremy used to be a student. And ten years ago, he used to go to Mount Rainier High School in Des Moines. Ten years ago, ten years ago, Jeremy was a sophomore. Or ten years ago, Jeremy used to be a sophomore. 10 years ago, Jeremy used to love basketball. Actually, he used to practice in the JV basketball team 10 years ago. 10 years ago, Jeremy used to like going to the movies. Actually, he used to go to the movies a lot, right? 10 years ago, Jeremy liked going to the movies. He liked riding his bike around town, or he used to, and he used to, uh, ride his bike around town. Jeremy used to like playing the guitar. Nowadays, he doesn't even know how to play. Jeremy's favorite thing in the world 10 years ago was ice cream. Yes, my friend, 10 years ago, Jeremy was a teenager. Now he's a young adult. Now he's 26, right? But 10 years ago, Jeremy used to get up at six and 10 years ago he used to have some breakfast he used to get dressed at six o'clock right and school started at 710 10 years ago right 10 years ago Jeremy used to stay at school until five you know why? because 10 years ago my friend, Ten years ago, he used to have basketball practice at school. And ten years ago, ten years ago, Jeremy's sister used to pick him up at school, and they used to go home, have dinner, get together with, with his family, and so on. This was ten years ago. Wow. Long time ago. Great. Great. Now here here comes here comes the nice part. Okay? Here it is. Okay. On your PDF, you have this guide. So all you got to do, all you got to do is look at the transformation here. Present simple Jeremy is a boy, olha como é que agora ficou simples para você. Jeremy is a boy who lives in Des Moines, Washington. Ten years ago, Jeremy was a boy who lived in Des Moines, Washington. Right? Ten years ago, he was 16, blah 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 blah. But now I want you to ask the questions. Yes. Okay? Então, nessa prática, você não só vai recontar a história 10 years ago, como também vai perguntar para mim, ou para você mesmo, ou para qualquer pessoa, the questions in the past. E este eu posso garantir para você aí, que acha que sabe tudo, que acha que isso é fácil para caramba. I wanna hear you. Eu quero escutar você asking me questions in the past. It's not easy asking questions in the present, and definitely it's not easy to ask questions in the past. You need to practice. All right. So here, ten years ago, Jeremy was a boy who lived in Des Moines, Washington. Há possibilidade de vários de perguntas diferentes? Yes. My favorite here is where Did Jeremy live? Where did Jeremy live 10 years ago? Or if you want, where did Jeremy used to live where did jeremy used to live 10 years ago guys eu estou escrevendo all right eu estou escrevendo isso aqui para vocês but the most important is that you ask the question all right it is very important. só ler não vai adiantar okay so 10 years ago, Jeremy lived in Des Moines, Washington. Question. <coughs> Excuse me. Where did Jeremy used to live 10 years ago? 10 years ago, Jeremy was 16. Question. Come on. Here. Speak. How old was Jeremy 10 years ago? Good. How old was Jeremy? Ten years ago. How old was Jeremy ten years ago? Ten years ago. Ten years ago, the Thompsons lived in a house close to the sea. Question: Where did the Thompsons live? 10 years ago. Or Where did the Thompsons used to live? Used to live 10 years ago. All right? Good. Um parênteses aqui bem importante. Não se preocupe com a pronúncia disso aqui, ó. OK? Used to, used to, used to, Aqui, ó. Used to, same thing, não muda. Used to, não, não precisa ficar preocupado com used to. No, same thing, okay? Used to, simplifica as coisas. Used to, all right? Okay. pelo amor de Deus, eles não vão querer saber por que que used or not used, né? I'm asking a question, that's all. Mas a pronúncia é a mesma, por isso que não é, é isso que é importante vocês entenderem, ok? O jeito que está escrito aqui não importa, as long as you say it. Na hora que você disser where did the Thompsons used to live 10 years ago, não importa se você escreveu com d ou sem d. The most important is that you say it. All right, so where did the Thompsons used to live 10 years ago? 10 years ago, Jeremy was a student. Mm. Mm. What did Jeremy do 10 years ago? Or or Mais comum. What did Jeremy used to do ten years ago? What did Jeremy used to do ten years ago? He was a student. Okay, he was a student, or he used to be a student. What I used to be a student? Ten years ago, he used to be a student. Ten years ago, he used to be a student. Jeremy used to be a student. All right? Clear? Eu vou terminar nessa. Essa aqui é a última que eu vou dar escrito. O resto vocês vão ter que me dar oralmente. Eu não vou escrever. All right? Are you ready? Ten years ago, he went to Mount Rainier High School in Des Moines. Eu quero que você me faça uma pergunta. Que a resposta seja: To Mount Rainier High School. Here we go. Where did he. Where did he go to school ten years ago? Or where did he used to go to school ten years ago? All right, where did he go to school ten years ago and where did he used to go? where did he used to go to school ten years ago se essa se esse quadradinho ficou confuso para você é porque você não assistiu the first lesson magic story one okay so if this is confusing for you go to lesson one and watch it and you will understand why all right good so where did he used to go to school or where did he go to school 10 years ago? Mount Rainier High School. 10 years ago he was a sophomore. Question. What grade was he in 10 years ago? 10 years ago he practiced in the school JV basketball team. And they went home. No. Here it is. Okay, ten years ago, he practiced in the, J in the school JV basketball team. Vou ajudar você aqui. Did Jeremy practice basketball ten years ago? Or where did he use to practice basketball where did he use to practice basketball i'm giving you choices here to dando options to you so that you can have the feeling É você que vai ter o feeling de qual que é a melhor que você vai usar. Você já sabe que uma é ele treinou e a outra é ele treinava. That's it. Alright? Então, se você já tem essa informação, you play around with it. Brinca com isso um pouco. Alright? Por isso que é importante você pegar isso que eu estou te entregando and practice. Igualzinho o Jeremy practiced. basketball right okay all right uh 10 years ago jeremy liked going to the movies what did jeremy like doing in his free time 10 years ago 10 years ago he liked riding his bike around town mesma coisa. what did jeremy like doing in his free time e aqui a mesma coisa. 10 years ago 10 years ago his his favorite thing in the world was ice cream what was jeremy's favorite thing in the world 10 years ago what was jeremy's favorite thing in the world 10 years ago and here what kind of person was jeremy 10 years ago that's not important okay Esse aqui é bobagem, tá? Se vocês não quiserem fazer pergunta para esse aqui, no problem. Here it is. Ten years ago, Jeremy used to get up at six. Question. What time... Vou até começar aqui para vocês verem. What time... did... Tu, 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 What time did Jeremy used to go? Not used to go. What time did Jeremy used to get up? 10 years ago. What time did Jeremy used to get up? 10 years ago school started at 7:10. What time did school start? 10 years ago. 10 years ago Jeremy used to stay at school. Jeremy used to stay at school until 5, which ajudar aqui. How late, how late did Jeremy used to stay ten years ago? Okay, how late did Jeremy used to stay at school ten years ago? Why, why? did he use to stay at school until five why did he use to stay at school until five okay and the last one Ten years ago, Jeremy's sister used to pick him up at school. How did Jeremy, oops, how did Jeremy used to get home? Ten years ago, okay. How did Jeremy used to get home 10 years ago? Cool, huh? Good. What are we going to do? Um, eu vou fazer a afirmativa and you are going to ask me the question. Okay? Ready? Here we are. Ten years ago. Tá pronto? Tá pronta? Here we go. Ten years ago Jeremy used to live in Des Moines. He didn't used to live in New York. Ask me. Where did Jeremy used to live? Okay? Got it? Ten years ago, Jeremy used to live in Des Moines, Washington. Did he used to live in New York? No. So, where did Jeremy used to live? 10 years ago. <laughs> All right. 10 years ago, Jeremy was 16. Ask me. 10 years ago, how old was Jeremy? All right. 10 years ago, the family used to live in a house close to the sea. Where did the family used to live 10 years ago? 10 years ago Jeremy was a student or 10 years ago Jeremy used to be a student. What did Jeremy do 10 years ago? He was a student. What did Jeremy used what did Jeremy used to do 10 years ago? He was a student. The same answer or he used to be a student, right? He used to be a student. 10 years ago, Jeremy used to go to Mount Rainier High School and he used to be a sophomore. Where did Jeremy used to go to school or where did Jeremy go to school 10 years ago? So where did he go? Where did he go to school 10 years ago? To Mount Rainier High School. All right. What grade was he in? ten years ago he was a sophomore all right ten years ago jeremy used to love basketball or jeremy loved basketball what sport which is that yeah i see what lembra. what sport all right what sport Did Jeremy used to love? Or what sport did Jeremy used to like? It's very important. Mais uma vez, eu adoro falar essa palavra. It's very important. É muito importante que você entenda que você... Você aí é que vai descobrindo essas coisas. Eu entrego essa combinação na história... E é você que vai brincar com isso. É assim que você vai aprender ativamente, não passivamente. Como nós, as pessoas tentaram aprender por anos e anos e anos na escola. Era um professor falando no seu ouvido. ok? Por isso que é importante que você pegue essa, esse vídeo, pegue este áudio e play around with it. E eu vou mostrar para você como é que eu costumo brincar com essas coisas. All right, so going back here, what sport did Jeremy used to love or what sport did he love 10 years ago? 10 years ago, right? 10 years ago, he practiced in the school JV basketball team. Question Where did he practice? Where did he practice basketball? Did Jeremy practice basketball at school? Okay? 10 years ago, Jeremy liked going to the movies, riding his bike around town, and playing the guitar. Para essas 3 aqui você pode fazer a mesma pergunta. Ou se você quiser brincar e variar, no problem. did Jeremy, did Jeremy like going to the movies 10 years ago when he was 16 years old? What did Jeremy like doing when he was 16 years old? What did Jeremy like doing 10 years ago? Oh, he liked going to the movies, riding his bike around town, and playing the guitar. Did Jeremy used to play the guitar when he was 16? Yes, he did. He used to play the guitar. 10 years ago, Jeremy loved. Playing the guitar, or he used to love playing the guitar. Ten years ago, his favorite thing in the world was ice cream. He was a typical teenager ten years ago. Question What was Jeremy's favorite thing in the world ten years ago? What was Jeremy's favorite thing in the world ten years ago? Eu faço isso rápido, mas você pode fazer devagar. What was Jeremy's favorite thing in the world 10 years ago? E você pode brincar com isso. What was Jeremy's favorite thing in the world 10 years ago? Porque o que você vai estar trabalhando não é se você entendeu ou não entendeu, você já sabe que que a coisa que ele mais gostava no mundo 10 anos atrás era ice cream, porque ele há 10 anos atrás era um typical teenager. Essa informação você já tem, então você não tá aqui preocupado ou preocupada em entender, você está preocupada em praticar e praticar com aquilo, com aquela informação que nós já temos fica muito mais fácil, porque entender você já entendeu, tanto que eu destrin nós destrinchamos essa história lá no começo. Então quando você já sabe a história, all you gotta do is play around with it, play around. Right? So, now going back here Essa é a minha sugestão. You can do it, if you don't want to do it, don't do it. Okay? If you don't want to do it, don't do it. Você vai ver a história e vai passar para 10 years ago. All right? Vai fazer mais ou menos assim: you look at the story, you look at the story, and say, Leo, I am going to tell you the story, I'm going to tell you a little bit about Jeremy ten years ago, when he was 16. Ten years ago. Jeremy used to live in Des Moines, Washington. Yes, he doesn't live in Des Moines, Washington anymore. I think he lives in New York. But 10 years ago, he used to live in Des Moines, Washington. And 10 years ago, he was only 16, right? And he used to live in a nice house with his family 10 years ago. Porque eu tô falando 10 years ago o tempo todo, porque eu estou dizendo a minha mente o tempo todo, eu estou treinando a minha cabeça para say this story tell retell this story in the past. Alright? É por isso que eu tô falando 10 years ago all the time. OK? OK, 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 okay. 10 <laughs> years ago, agora concorda que he has a brother and a sister Josh and Amanda Uh, he still has a brother and a sister. Eles continuam sendo Josh and, Josh and Amanda. Então, eu não, eu não coloquei na história. Ok? But I can, I, I can tell you. Well, Josh, 10 years ago, was 21 years old. And Amanda, 10 years ago, was only 18. Right? And 10 years ago, his parents, uh, Steve and Anna, Steve... 10 years ago, used to be an entrepreneur and Anna used to be a yoga instructor. I don't know what they do today. I don't know if they are retired or not, or if they're dead or not. But what I know is that 10 years ago, Steve used to be an entrepreneur and Anna used to be a yoga instructor. Today, I don't know. But what I know is that 10 years ago, the whole family used to live in a house very close to the sea. Nowadays, hoje, you don't say, but 10 years ago, I remember. I remember 10 years ago, Jeremy was just a student. He was just a student 10 years ago. And 10 years ago, he used to go to Mount Rainier High School. Yes. But today, maybe he goes to the university or maybe he's graduated. I don't know. But 10 years ago, he used to go to Mount Rainier High School. And 10 years ago, he used to be a sophomore. 10 years ago, i post it here for so 10 years ago, Jeremy used to love basketball. Actually, 10 years ago, he used to practice basketball in the JV basketball team. 10 years ago, Jeremy really, really enjoyed enjoyed going to the movies. Ten years ago, Jeremy used to love uh, riding his bike around town and playing the guitar. Mas isto foi há 10 anos atrás. You know what I mean? Isto foi há 10 anos atrás. Eu não sei mais o que ele gosta de fazer hoje no tempo livre. But 10 years ago, he used to like playing the guitar, um, riding his bike and going to the movies. Okay? And I know, eu me lembro que 10 anos atrás, 10 anos, 10 anos atrás, Jeremy's favorite thing in the world was ice cream. Hoje eu não sei mais, hoje ele é um adulto, but 10 years ago, 10 years ago he used to love he used to love ice cream. Ten years ago Jeremy was a typical teenager. Right? And ten years ago, I me lembro, eu me lembro que havia, ele tinha uma rotina muito maluca, assim. Ten years ago, Jeremy used to get up at six, and he used to get dressed. He had some breakfast, ten years ago, had some breakfast, and took the school bus. School, ten years ago, used to start at 7.10. And you know what, 10 years ago Jeremy used to stay there, stay at school until 5. Because 10 years ago he used to have practice at school, basketball practice at school. And I remember que 10 anos atrás Jeremy não tinha carteira de motorista, não tinha carro, não tinha porra nenhuma. So, 10 years ago his sister used to pick him up at school at 5:15. And they went home. Enjoy the rest of the evening. Uhul! Wow! <laughs> all right, guys. Agora é o momento de vocês escreverem aí qualquer dúvida. E eu vou fazer um Q&A aqui de 5 minutos. Alright? Remember, pegue este PDF... Pegue o áudio, que eu vou deixar editadinho aí pra você. Alright? And listen to the audio. Look at the PDF. Até a hora que você não vai mais precisar. Look at the PDF. And listen to the audio again. With me talking in English with you. Alright? Tem uma coisa que eu tenho pra contar pra vocês. Enquanto vocês. Enquanto vocês. Uh, deixa eu ver se tá aqui. Não, that's it. Yes, it's all here. It's all here. Great. Great, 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 great. Let me see one thing here. Dup, dup, dup. All right. Questions? Okay. O Donato aqui está me perguntando uh, seria interessante se você se você comentasse o que a Erika ensinou ontem. Ok. Vou, vou, vou clarificar a coisa aqui. Alright? É o seguinte. Quando ela fala I am tá? I am used to do something. Então vou colocar aqui I am used to getting up early. Significa que eu estou acostumado, é uma coisa costumeira para mim, ok? Eu estou acostumado a acordar cedo. A minha dica, e eu não quero descreditar a Érica a, a, a aqui de jeito nenhum, a minha dica. É que você não preocupe muito com essa frase. Porque ela não é muito utilizada. Aqui, Tudo aquilo que você fala, estou acostumado a acordar cedo. You can say, I normally, I usually get up early. That's all. Ok? Então você pode pegar e falar: I usually get up early. That's it. Só se alguém chegar para você e falar assim, Wow, Leo, how can you get up so early? What, what time do you normally get up, Leo? Ah, eu acordo às quatro da manhã. Wow, como que você consegue? Aí você fala, I am used to getting up early, porque eu estou acostumada a acordar cedo. Alright? é isso. O to be used to tem um, um significado completamente diferente do que esse aqui. Used to live, used to go, ia, morava era. É completamente diferente. Ok? Inclusive, eu nem ensinaria junto. Porque faz dar confusão. Alright? Então é, é, são duas coisas completamente diferentes. Completamente diferente. I am used to getting up early, eu estou acostumado. Se você pega e coloca aqui, fala I was used to getting up early, é eu estava acostumado. Ou eu fui acostumado. E ainda existe um outro, um outro, um outro uma outra frase que é o get used to it. Get used to. Tu, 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 tu. Que é o se acostumar. So, for example, dear friend. Get used to practicing this in, this exercise with me, okay? Get used to it. Acostume-se com, com essa parada. Let me see more questions. Tum, tum, tum. Um. Eu <laughs> tô nostálgica pelo Jeremy. Tô olhando aqui as perguntas, tá, pessoal? Até chegar o telefone aqui, mas... Ups. Não. Uh... Beleza. Essa eu já respondi. Ó, oh, Rita de Cássia. Leonardo, minha dúvida é ter que escrever 10 years ago. Rita, você não vai reescrever absolutamente nada. Eu não quero que você reescreva nada. Ok? Nada. Eu quero que você fale. Eu quero que você escute o que você. a minha pergunta. Você escute o meu recontar a história. E você abre a boca. Não é para escrever nada. Aliás, se você escrever, eu vou te, eu vou te dar bomba. Ok? Não é, eu, eu te proíbo de escrever. Você está proibida de reescrever essa história, alright? Não é para reescrever nada. O ten years ago é para você falar pra, na sua cabeça. Okay? ten years ago Jeremy used to live in Des Moines or he lived in Des Moines ten years ago. He used to go to Mount Rainier High School. Você tem que falar isso para si própria. Pare de escrever. Não é para escrever. Deu para entender? Se você não entendeu essa resposta, você me diga aqui no, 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 no chat. Alright? Um... Tadadadana... Ok. Yes, that's it. O Gustavo, falou, calma, professor. I am very, very calm. All right. Mas esse jeito, na hora que eu falo, a pessoa, as pessoas prestam atenção. Se eu entender tudo, mas nunca praticar a fala, eu consigo falar depois, já que eu entendo. Não, Thiago. Não. Se você nunca praticar a fala, você nunca vai praticar. Ok? Como é? A não ser que você seja surdo e mudo. As crianças conseguem falar porque elas praticam. Elas falam totatoia, papá, mamã. Elas vão praticando, elas vão ouvindo, elas vão moldando. right? Não. Se você nunca abrir a boca... Você nunca vai falar. Você pode achar que você entende tudo. Entende absolutamente. Deve ser terrível, né? Você conseguir entender tudo e não conseguir falar? Terrible. Um... Leonardo, o objetivo deste estudo é só listening. Não. It's listening and speaking. Por isso que eu dou a pausa. Alright? Um... A Laura tá perguntando como eu digo que eu estou me acostumando. I am getting... Que yeah. I am getting used to it, to something, ok? No caso aqui, am getting used to... Cadê? Ah, nada, só isso. Ah, e é sempre com ING no caso, tá? O acostumar a fazer alguma coisa, o verbo é sempre no ING. Eu lembro da Erika ontem falando assim, pessoal, esse ING não tem nada a ver com gerúndio, lembra? Eu não entendi essa pergunta aqui, ó. Como se pergunta a série? Eu não entendi. Você poderia escrever? Eu não entendi essa pergunta, que série? Ok. Gente pedindo calma. <laughs> é engraçado, velho. All right. Uh, é assustador, professor. Entendi tudo, entendi sua aula, mas não consegui pronunciar. A Siqueira. Meu raciocínio para montar a resposta na conversação é lento. Yes, no problem. Vou, vou repetir aqui a pergunta. Liz está perguntando. É assustador, professor. Entendi sua aula, mas não consegui pronunciar meu raciocínio para montar a resposta na conversação. É lento. É lento porque você nunca fez isso. Alright? Não queira fazer igual eu faço aqui agora. Aceite ser lento. Aceite fazer a coisa devagar. It gets better com o tempo melhora com o tempo você vai melhorando com o tempo é tudo é lento no início alright So, don't worry você vai conseguir trust me oh grade a série what grade are you in tá na lesson one tá na lesson one ok galera já a galera já... Uma última aqui, ó. Vamos pegar a última. Uh... O que é o... all right? Essa pergunta todo mundo faz. E eu vou escrever bem grande para vocês enquanto eu me despeço. Aqui. All right? It's gonna be right here. All right. E eu vou botar bem grande. <laughs> Here it is. Alright, guys. That's alright. Alright. É o mesmo que ok. Tudo bem. Tudo certo. It's alright. Remember that song. Because every little thing is going to be alright don't you worry remember about a thing because <laughs> every little thing is gonna be all right <laughs> all right guys thank you so much thank you thank you for being here and i hope you have enjoyed this class uh, eu espero que vocês perdoem As minhas falas bravas, but it's with a lot of love. É com muito amor que eu faço isso e é com muita gratidão por vocês estarem aqui até agora é, assistindo essa aula comigo. Thank you so much. You, my friends, are awesome, marvelous. I love you all. All right. Thank you so much. Thank you so much, and I'll see you next class. Bye now. Bye.